sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje vimos outra vez aqui para a cozinha, que eu vou-vos trazer uma receita, que é uma receita da tarte de ananás. É muito parecida com a tarte de morango que nós já temos aqui no canal, que eu já vos trouxe para aqui. Aliás, eu até já vos trouxe várias tartes idênticas umas às outras, mas esta é um pouco parecida com a de morango, mas desta vez vai ser de ananás. Ananás, para quem conhece por abacaxi, penso que é a mesma coisa, não é? Esta tarte que eu vou fazer hoje é uma tarte um pouco mais simples para quem não gosta de cozinhar. Os ingredientes que eu vou colocar aqui são fáceis de encontrar no mercado, vocês podem nos fazer de várias formas. Eu vou-vos basicamente mostrar como é que se faz a tarte e a receita que nós fazemos e depois aí vocês podem alterar em casa conforme vocês quiserem. Eu mais tarde vou trazer então o vídeo de uma tarte mais elaborada e da maneira como nós gostamos a nossa receita aqui em casa, mas depois aí em casa vocês fazem como vocês quiserem e como gostarem mais. Nós aqui costumamos usar na tarte mais elaborada amêndoa e noz. Para quem não gosta, pode usar outra coisa ou até nem usar, fica ao vosso critério. A outra tarte é uma tarte um pouco mais elaborada, já vai ao fogo, demora um pouco mais tempo e já requer um pouco mais prática e paciência. Para quem não gosta de cozinhar, esta é a tarte ideal. Eu vou-vos então mostrar como é que ela se faz e, sendo mais demoras, vamos passar para o vídeo, tá? Antes disso, eu só vos queria pedir só mais um segundo da vossa atenção, porque eu tenho aqui um papel com vários nomes de várias pessoas com quem eu gostava de dar um beijinho. E claro, como vocês todos já sabem, o primeiro nome que eu vou mostrar aqui é a Duda Freitas, porque é uma menina especial que eu tenho aqui no coração. E é uma subscritora e onde eu sigo também, é um canal espetacular. Vocês não conhecem, passem lá, Duda Freitas. Eu vou deixar aqui nos comentários todos os links de todos os canais que eu vou passar aqui. E eu vou pedir que vocês, se pudessem, passar lá e darem um joinha, darem um grande beijinho mesmo, apoiarem, porque são pessoas no fundo do coração, são pessoas 5 estrelas. Então é a nossa amiga Duda Freitas, que é a primeira. Um grande beijinho para ti, Duda, e obrigado por teres feito aquela receita para mim. Esta tarte também é para ti. A próxima pessoa será a Junto e Misturado. A Junto e Misturado também, que fez uma receita, que é a tarte de morango, está lá no canal dela. Ela elaborou um pouco a sua tarte para fazer de maneira um pouco diferente da minha. Ficou 5 estrelas, eu achei super top. Gostaria de provar, não consegui provar, mas eu tenho quase certeza que ficou bom, porque pelo aquilo que eu vi no vídeo, tenho a certeza que era top. Um grande beijinho também para si, Junto. Um grande beijinho mesmo do fundo do coração. Obrigado por a vossa amizade, Duda Freitas e Junto e Misturado. Vocês foram duas pessoas que conseguiram me dar um grande motivo, ou um motivo ainda maior, para o meu canal continuar e eu continuar também com as minhas receitas. Muito obrigado, tá? Do fundo do coração. Agora, a próxima pessoa será Miriam Borges. Um grande beijinho também para ti. A Viviane Dantas Loira, um grande beijinho também para ti, Viviane. Os nossos professores, o Diego e o professor Viegas, um grande abraço também para vocês, que vocês estão sempre presentes no meu canal. A Adriana e o MacGyver também, um grande beijinho e um grande abraço para eles, também tenho aqui sempre no coração. Foram canais que me viram crescer e que sempre me apoiaram também, de certa forma. Tem também a Eliese, claro, e o Ezo Games. Nem vou falar, esses estão sempre presentes também, e todos estão sempre presentes, mas estas são as pessoas que eu gostava de citar mais. E também um grande beijinho e um grande abraço para todos, em geral no canal, que eu não quero deixar nenhum para trás, mas simplesmente estas pessoas são as pessoas que mais têm apoiado e são as pessoas que mais têm falado, ok? Agora, sem mais demoras, é que vamos mesmo para a receita, senão o vídeo vai ficar muito extenso, está bem? Um grande beijinho para todos e bora para a cozinha! Nós vamos então utilizar para esta receita um bolo, que é um bolo ou uma torta, como eu vos tinha explicado, que é o que nós vamos usar como base. Eu já vos vou explicar como. Depois temos aqui o nosso creme de leite ou natas. Vamos usar também o leite condensado. Vamos usar ananás ou abacaxi cortado assim às rodelas, já prontinho, descascado e tirado aqui o centro. E ainda vamos usar umas folhas de gelatina incolor, que é o que vai segurar o nosso creme. Nas descrições do vídeo vai estar todas as quantidades,
Não se preocupem com isso, é só ver nas descrições, está bem? Agora vamos começar a montar então a nossa tarte. Bom, então vamos começar então a receita e em primeiro lugar nós vamos cortar o nosso bolo ou a nossa torta, que vocês podem comprar uma torta já de morango ou uma torta de ananás, se vocês forem fazer de morango, compram de morango ou de ananás, vocês põem de ananás ou simplesmente natural, como vocês quiserem, ou um bolo assim também natural, também vai dar. Vocês vão cortar à grossura mais ou menos assim de um dedo, como eu marquei aqui, é mais ou menos a grossura de um dedo. Vamos cortar várias tiras que vai servir para fazer a base do nosso bolo. Pronto, eu acho que já chega assim, já tem uma boa quantidade de fatias. E agora vocês vão pegar então numa tarteira com o fundo removível como esta, ok? Vamos pegar só na base. Fazer assim, que é mais fácil, vocês agarram e vão preencher a base com o bolo o melhor possível. Depois o que eu vos digo é, corta-se no fim e não se tem tanto trabalho de estar a tentar encaixar peça a peça. Depois é muito simples, vocês cortam com uma faca assim como eu estou a fazer aqui. E pronto, este é o resultado que vocês vão obter depois de cortar então o que está em excesso e nós fechamos então a tarteira. Vai ficar assim e agora é só fazer então o resto por cima. Isto é uma tarte muito simples e muito fácil de fazer. Vamos dizer que é uma tarte que nós vamos fazer para quem não gosta muito de cozinhar, está bem? Vamos pôr a base aqui de lado e vamos pegar com a ajuda de uma batedeira e vamos bater as natas em castelo, está bem? E agora já batemos as natas com a ajuda aqui de uma espátula ou de um salazar ou assim de uma varinha. Vocês colocam o leite condensado. Misturam bem misturado, devagarinho. Vão assim misturando, envolvendo bem o leite condensado com as natas. Agora, depois de misturado, fica assim. E vamos fazer o seguinte: vamos colocar cerca de uns 100 ml de água dentro de uma pequena taça para dissolver então estas pequenas folhas de gelatina que nós temos aqui para adicionar então ali no creme, ok? Eu coloquei aqui nesta tacinha mais ou menos 100 ml de água e agora vou cortar simplesmente com uma tesoura as nossas folhas de gelatina aqui para dentro para ficarem mais pequeninas. Agora já metemos aqui então as gelatinas cortadas aos bocados dentro da água. Vamos apenas com uma colher ajudar a que elas se dissolvam bem aqui na água. Elas vão dilatar, estas gelatinas vão dilatar, mas vamos precisar de aquecer a água para que elas se dissolvam na água e a gente possa adicionar então ali no creme. Quando a água então estiver também mais morna, né? Vamos adicionar ali lentamente ao nosso preparado. Pronto, depois de aquecer a água e derreter bem a gelatina, ela vai ficar assim. Vocês esperam só que ela fique um pouco mais fria, não tão fria para não ficar já em gelatina, mas vamos adicioná-la ali quando estiver mais morna, tá? Mexam bem para não ficar nenhum pedacinho, como vocês podem ver, ela fica bastante homogénea. Não se vê pedacinhos nenhuns. Isto é completamente gelatina. Na receita vocês já sabem que nas descrições vai estar lá tudo escrito o que é a quantidade, portanto não se preocupem, está bem? Vamos adicionar então aqui, já está mais molho, vamos adicionar aqui ao nosso creme. Agora, depois de bem mexido, nós vamos pegar no ananás já previamente cortado estas tiras que estavam assim, estas rodelas, nós vamos cortar ao meio, que é para fazer aqui a decoração
na nossa tarte. Aqui, como vocês podem ver, é fundamental que vocês deixem o bolo bem encostado também aqui ao ar, né? Na hora que vocês vão cortar, cortem, não cortem muito para dentro, cortem sempre a sobrar um bocadinho, que não faz mal. Depois o ar aperta, está bem? E agora, para decorar, nós fazemos então assim, vamos colocar as nossas rodelas de ananás, eu vou tentar colocar assim para vocês poderem ver, vamos colocar assim, portanto elas vão vir até aqui assim ao topo, assim. Portanto, vamos completar assim, ok pessoal? É muito simples, não tem nada de segredos, como veem é muito simples e não é complicado para quem não gosta de cozinhar, eu acho. Aqui agora nós vamos adicionar então o nosso creme, pegam então no nosso amigo Salazar e vamos pôr aqui para dentro o nosso creme. Agora vocês dão só assim uma sacudidela para ficar bem homogénico e vamos colocar no frigorífico para fazer a próxima etapa, que é a calda que eu vou pôr aqui por cima, está bem? Bom, então agora para fazer a nossa calda de ananás para pôr então por cima da tarte, nós vamos precisar de uns pedaços, eu cortei assim uns pedaços de ananás, vou colocar aqui dentro do tacho e vamos colocar também cerca de 100 gramas de açúcar, eu deixo tudo nas descrições, como eu já disse, e vocês é só irem verificar para fazer tal e qual como eu estou a fazer aqui. Pegam no tacho, metem o ananás e depois colocam assim o açúcar por cima e vamos mexendo sempre em lume brando, eu vou acender aqui o lume, vamos mexer sempre em lume brando até isto tudo cozinhar e virar uma calda, está bem? É só o ponto, é só até começar a ferver e deixar mais ou menos 3 ou 4 minutos a ferver, sempre a mexer esta calda e já está. Agora já está a ferver, eu vou deixar cerca de uns 3 minutos assim a ferver e sempre a mexer bem, assim. Vamos desfazendo também os ananases, como vocês veem está praticamente quase tudo desfeito, tem um outro que vai ficar assim maiorzito, mas também não faz mal, que fica bem em cima da tarte assim um pedaço ou outro maior, está bem? E pronto, a polpa está feita, já está aqui há uns 3 ou 4 minutos, como vocês veem fica assim um estilo de uma compota e nós vamos deixar só arrefecer um pouquinho e vamos colocar por cima da nossa tarte. E pronto, agora a calda já está bem mais fria, acho que já podemos pôr aqui em cima. Está a cerca de 35 graus, o que já é uma temperatura que pode ir aqui para cima. Uma vez que a nossa tarte também já esteve no frigorífico cerca de 2 horas, está bem geladinho, podemos colocar isto por cima, ok? E pronto, a nossa tarte vai ficar por aqui. Agora, depois eu vou desenformar, vocês veem, fica assim, bem até às pontinhas, tudo bem, tapadinho, que assim também conserva aqui o ananás. E vamos levar ao frio, cerca de 4 horas antes de servir, que é para servir bem fresquinha, está bem? Depois eu volto com vocês, só para vocês verem como é que ela vai ficar por dentro. Eu vou cortar uma fatia para comer com vocês, está bom? Então até já!